Começamos esse vídeo com as principais informações do mundo da política. Chegam informações sobre o estado de saúde do presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva. Muitos boatos e rumores estão circulando, mas vamos contar a verdade sobre a saúde de Lula. Nas últimas horas, voltaram a circular informações sobre a possibilidade de Lula estar enfrentando um problema de saúde, possivelmente relacionado a câncer. Chegou-se a mencionar até a suspeita de um câncer no cérebro. Não esqueça de se inscrever no canal e ativar o sino para sempre estar por dentro das informações. Obrigada! O médico de Lula, o Dr. Roberto Calil Filho, esclarece essa situação. Muitas informações sobre a saúde de Lula estão surgindo. Desde que Lula foi declarado vitorioso nas últimas eleições, várias informações sobre sua saúde têm sido divulgadas por diferentes meios de comunicação, gerando controvérsias e incertezas. Lembremos que o primeiro grande problema de saúde enfrentado por Lula foi antes mesmo de sua posse no Palácio do Planalto. Os médicos identificaram manchas brancas em sua garganta, conhecidas como leucoplasia. Isso exigiu mudanças em sua agenda, internação e cirurgia para a remoção das manchas. Posteriormente, Lula enfrentou problemas pulmonares e, mais recentemente, problemas de artrose. A cirurgia de Lula está programada para outubro, quando ele deixará temporariamente a presidência para passar pelo procedimento. A cirurgia tem como objetivo aliviar as dores frequentes que Lula tem sentido. Lula tem recorrido a injeções fortes para controlar essas dores. O médico responsável pelo tratamento de Lula, Roberto Calil Filho, esclarece que não é verdade a suposta informação de que Lula estaria enfrentando um câncer, seja no cérebro, garganta ou qualquer outra parte do corpo. A equipe deseja boa saúde ao presidente, e estaremos de volta com mais informações. Se você está a fim de ganhar uma grana extra assim como eu fiz e faço, clique no link que disponibilizei para os membros aqui do canal, mas corra, liberamos apenas 10 vagas especialmente para quem quer ganhar dinheiro pela internet mesmo não sabendo nada, aproveite a oportunidade. E para eu saber se você está comigo até agora, me fale de qual cidade e estado você é para eu saber aonde está chegando os nossos vídeos. Até a próxima notícia, te espero lá em...